Desgraça na vossa vida é a do homem que vier a conduzir ou da senhora. Mas nós temos cuidado. Nós Ai, somos pessoas de maior idade. Aqui que você que vamos enviar. Ah. Pois é. Olha, antes de me derem uma pancada, tenho duas próteses nos joelhos. Quero ver quem é. Uma pessoa que não se pode fugir.